Oi, meus amiguinhos, tudo beleza? Aqui quem fala é o Darlan e sejam todos bem-vindos aqui ao meu canal de jogos do Mario Party. Esse aqui é o Mario Party The Top 100. Então, se você curte Mario Party, tô jogando aqui com o Mario, se inscreve no canal, deixa like, deixa joinha. É muito importante para me ajudar aqui no meu trabalho, continuar trazendo conteúdo de qualidade e mais gameplay aqui de jogos do Mario Party. Eu sei que vocês adoram, galera. Vou trazer vários jogos do Mario Party aqui pro canal, Mario Party 4, 5, 6. Vocês passaram muito na minha frente, viu? Tô jogando aqui no modo difícil com o Mario. Vai lá, Mario. Última volta. Vem primeiro. Deixa eles me passar. Vencemos aí o primeiro minigame, galera. Valeu, Mario. Esse minigame parece aquelas tarefinhas da escola, né, galera? Que tem que cobrir. Quem cobrir melhor, vence. Opa, Mario, não sai aí da... Eita, pô. Eu não tô cobrindo muito legal não, galera. Pessoal, Mario Party The Top 100, ele é uma junção aí dos 100 melhores minigames. Do Mario 9... do Mario Party 9 ao Mario Party 4. Eles juntaram os melhores minigames e fizeram esse jogão aí muito massa. Esse aqui é um dos meus minigames preferidos. Quem comer mais pizza vence. Tô fazendo um duplo aqui com a Rosa, com a Daisy. Aqui fala Rosalina. Desafiando aí o Waluigi e o Wario. Não, eu já tô trocando as bolas, hein? Desafiando aí o Luigi e o Waluigi. Vamos lá, Daisy. Não, Daisy, vai pra lá, Daisy, eu já tô nesse pedaço. Finish. Ei, vamos ver quem foi que venceu, galera. Ah, eu e a Daisy vencemos. Obediência total, né? Vermelho, ó, bandeira branca. Vamos ter cuidado que às vezes o Shy Guy, ele gosta muito de trollar. Start. Isso. Aí, tá vendo? Trollou lá, ó. Tá todo mundo obedecendo bem direitinho as ordens do capitão. Luigi. Pessoal, eu e o Waluigi. Aí, galera, vencemos mais um minigame. Tem que dar corridinha no bonequinho, rápido. Go! Vamos ver qual que vai mais longe. Esses minigames aí de ter que apertar rápido, o botão bem rápido, geralmente eu não vou bem. Eu tento ser o mais rápido possível aí, ó, tô dizendo. Finish. Eu, o Waluigi. Yeah. Yeah. Oh. Eita, galera, esse minigame de Atona Bowser vai depender muito da sorte, né? Quem baixar a alavanca, né, que for bomba e explodir ali, detonar a cabeça do boss e vai sendo eliminado. É, ó. A Daisy já começou mal, viu, galera? Ó, nesses quatro aqui tem um que é bomba. Vamos ver se... Espero que não seja esse. Ah, que isso! Ganhou o Waluigi sem nem jogar, viu? Pessoal, eu gostaria que vocês em casa contassem comigo quantas bombas tem aqui.
Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Na minha contagem tem 20. Vocês em casa aí também? Bateu a contagem? 20? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Agora eu tô indo. Ó, um explodiu. A gente tem que ir abatendo as que foram explodindo, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Botar pra 18? Difícil contar, eles ficam só se mexendo. Aê, galera! Na sorte de 18, mas consegui vencer, ó. Aqui nós só podemos pegar fruta, muito cuidado para não pegar os cachinhos de abelha, porque senão seremos eliminados. Isso, só frutas. Eita, nós, e agora? Ah, eu vou tirar um 2. Aí quem vai ser eliminado vai ser ou o Luigi ou então a Daisy. Ah, Luigi. Luigi vacilou, viu? Podendo ter tirado um. Dois. Ele vacilei, ter tirado um. Se ambos tirar dois, eu sou eliminado. Deve ter tirado um, vacilei. Não é só tirar aleatório não, galera. Tem que... Olha aí como... Ah, como a Luigi vacilão. Será que eu vou tirar um, né? Que não sou nem besta. Eliminada a Daisy. Ficou só eu e o Luigi. Opa, vou tirar. Ih, galera, acho que eu vou perder essa daqui. Se ele tirar a 12, eu tô eliminado. Não é nem besta. Oh, mas o Luigi vacilou demais, galera. Ah, Luigi, tô vacilando, meu filho. Me deu a vitória. Finish. Yes. Mais um desafio aqui de dupla. Agora eu tô fazendo dupla com a Daisy. No da pizza eu fiz dupla ali com a Luigi. Vamos lá, Daisy. Mete solo aí, ó. Ai, Daisy. Rápido. Time vermelho contra time azul. Ah, sim, a vez dando murro fica difícil, voadora. Cuida, cuida, Daisy. Cuida, vamos embora. Acho que aqui é a última pedra. Aí, galera. Vencemos. Rock the Road. Minigame Goomba Boliche. Eita, nós. Primeiras damas. Vai lá, Daisy. Vou ser o último. Dez, a Daisy. Vai lá o Luigi. Tá dando fazer tabelinhas. Ganhou da Daisy. Yeah. Eita, lá vem pressão, agora é minha vez.
Tiver vindo, eu jogo. Se tivesse tabelado mais, eu tinha feito strike, galera. Fiz 10. Perdi. Deu Luigi e o Waluigi. Number one! Chuvinho de sorvete. Aqui, Mario. Ah, não, Alu. O Luigi é gaiato, viu? Eu já ia pegar meu sorvete e ele vem aqui se meter. Meu Deus, olha o tamanho do meu sorvete, galera. Tá passando a tela. É, menino, estourou, perdeu. Todo mundo. Beleza, escapei. Vai estourar. Vai estourar. Caraca, velho. Se não estourar com a Daisy, estoura comigo. Eita, Daisy eliminada. Minha vez. Não estoure, balãozinho. Vai, Luigi. Perdeu a Luigi, ficou só eu e o Luigi aí na fita. Vez. Ah, que isso, deu Luigi. É isso aí, pessoal, nós vamos para o nosso vídeo por aqui. Eu queria agradecer a todos vocês aí que assistiram essa nossa batalha aqui no Mario Party The Top 100, né, do Nintendo 3DS. Vou continuar trazendo mais gameplay de Mario Party. Galera, o que for do Mario Party 4 para cima, eu vou ter, vou trazer tudo aqui pro canal. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, o The Top 100, o Star Land, o Star Rush, os Mario Party do Nintendo Switch, que é o Super Mario Party e Mario Party Superstars. Então, todos esses jogos do Mario Party vão estar aqui no canal. Então, se você curte, se inscreve aí no canal. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Fui.